Olha só, gente, o Conselho Nacional de Justiça, o CNJ, ele inicia hoje uma campanha de combate à violência contra a mulher. Vamos acompanhar? O Estado de Minas Gerais lançou na data de hoje a Operação 21 Dias de Ativismo contra todo e qualquer tipo de violência contra a mulher. Todos os postos da polícia estão incluídos nesse ativismo, nessa atividade. Teremos blitz, palestras, reuniões, intensificando visitas às vítimas e também aos autores. É toda a Polícia Militar do Estado de Minas Gerais nessa luta para findar essa violência que persiste em perseguir as mulheres do nosso Estado. É fundamental porque essa violência ela acontece dentro dos lares, onde a Polícia Militar ela não consegue chegar. Nós temos uma legislação que protege os lares, mas muitas vezes o vizinho sabe, um parente sabe, um amigo sabe. Então, muitas vezes, essa mulher é vítima e você pode ser a salvação para essa mulher denunciando 190-181. A partir da denúncia, aí sim, o Estado vai tomar as providências. Então, esses 21 dias não serão somente eles, mas é uma campanha para alertar a população sobre esse problema que vem crescendo no nosso Estado e ele precisa acabar. Pode ligar 190 e pode ligar 181, o sigilo é garantido. A Polícia Militar, 24 horas trabalhando, vai até o local e verifica a procedência dessa denúncia, se há ou não. Nós verificando que existe a violência contra a mulher, iremos tomar todas as medidas para tentar sanar esse problema e tirar essa mulher do ciclo de violência.